A minha geração, de uma maneira geral, foi tomada pelo problema do socialismo. Quer dizer, ela se dividiu um pouco no problema de saber que socialismo, quer dizer, o socialismo mais radical, mais ideologizado, ou o socialismo mais liberal, no sentido de conseguir as coisas sem sacrifício das liberdades, não é? Mas ela viveu muito esse problema. Quer dizer, Cuba foi um nó na nossa vida. O problema que acontecia na Rússia, na China, depois as democracias que tentavam um caminho menos radical. Quer dizer, nós sempre tivemos esse problema de como você assegurar a liberdade de uma pessoa e, ao mesmo tempo, dar a ela os meios materiais para poder realizar o seu destino, não é? A guerra revolucionária era uma questão de contra-insurgência, então eles achavam, eles chegaram à conclusão de que o mundo estava dominado por esse tipo de guerra, por uma divisão da Guerra Fria, né, em blocos e tudo isso, e que estava absolutamente justificado que os exércitos, que as forças armadas impusessem uma violência profunda dentro da sociedade para impedir que o mundo adotasse uma direção ideológica, política diferente daqueles compartilhavam. Então havia muita clareza de que era isso mesmo, que tomado o poder era para tomá-lo violentamente, era para aplicar a violência, era para combater todos os opositores de uma forma assim, como inimigos mesmo. E nós assistimos isso de muito perto. Eu diria que nós fizemos uma advocacia criativa. O mundo da segurança nacional estava claramente estruturado. Ele começa, com a posse, né, do regime militar em 64, com a quebra institucional. E aí há uma quebra institucional, eles criam uma nova ordem e eles vão divergindo da nova ordem porque eles não queriam ordem nenhuma, eles não queriam nada que os submetesse. Então eles criam uma lei de segurança, que era dura, mas de repente se viu que a lei de segurança possibilitava a coisa. Eles endurecem a lei de segurança a ponto de, em 69, eles criarem duas leis de segurança. A segunda, 898, que foi a pior delas, que permitia a pena de morte. E ela se sucedia à emenda 1, à emenda constitucional 1, que permitia a pena de morte. Então nós vivemos num país em que se permitia a pena de morte. Mas era difícil de aplicar a pena de morte, né? Mas de qualquer forma, houve um crescendo institucional, né? Principalmente depois do sequestro do embaixador americano. E ao mesmo tempo, concomitantemente ao impedimento do presidente constitucional também, entre aspas, mas a assunção da junta, o AI-5. No final de 68, havia aquele problema do Costa e Silva, e de um lado houve a radicalização da direita. De outro lado, começa a luta armada. Eles foram para a luta armada porque a ditadura militar, ao romper os canais de comunicação normais da sociedade, ao derrubar o presidente da República, eleito, não só eleito, não, referendado, eleito e referendado por um plebiscito nacional, que era um grande patriota, João Goulart, né? Um homem preocupado com as questões sociais, preocupado com o nacionalismo, a defesa da pátria, da soberania, ao fechar os canais de comunicação, os companheiros que foram para a luta armada, uma tática equivocada. Entretanto, a responsabilidade política e moral é da ditadura militar, não é deles, que se martirizaram numa luta onde o inimigo era mais forte. Eu me lembro de uma conversa com Marighella. Eu disse, mas vem cá, Marighella, você vai lutar onde
O adversário é... Não tem como. É onde o adversário é forte. Ele só é forte nas armas, porque na palavra não é, né? Na história não é, na tradição não é, não é. Alguns podiam achar até que, que é uso da... que uma rebelião armada, que a força das organizações, a imposição de força, a contestação armada, poderia ser perigosa, inclusive, do ponto de vista de gerar, inclusive, por parte das Forças Armadas, mais violência e gerar também mais dificuldade de se retornar a um regime democrático. Mas nós tínhamos a compreensão que aquilo estava dentro do quadro, inclusive, de uma legitimidade, sim, que era legítima aquela oposição armada. Eu acho que a maior parte de nós, advogados, nós entendíamos que nas lições que nós aprendemos de direito, que essa contestação armada à imposição de um governo ilegítimo e violento era uma posição aceitável. E a militância nessa auditoria militar se dava não só sobre o aspecto do que podemos fazer em termos jurídicos para o preso político. Pelo contrário, ela se dava no sentido de que a gente pode fazer, primeiro, para a família estar procurando localizar o preso político. Segundo, dentro desse contexto, como é que a gente salva a vida desse cara? Ele está preso, ninguém sabe onde. Ou está preso, você sabe no DOI-CODE, sai de lá vivo ou não. E terceiro, até onde a gente se expõe como advogado e transcende os limites da simples advocacia. Os advogados que foram para essa advocacia pagavam um preço de ter uma limitação profissional evidente, não é? Porque muitos possíveis clientes não admitiam contratar advogados que tivessem vínculos com terroristas, ou defensores de terroristas, que era a expressão cunhada pela ditadura para antagonizar o povo com os militantes que se opunham à ditadura. Hilário Gonçalves Pinha. Eles o haviam jogado, batido, torturado e disseram que havia caído umas escadas no sul. Mandaram para São Paulo para morrer. Mas como ele não morreu, eles continuaram tentando interrogá-lo. Eu fui lá, precisava interromper esse processo. Entrei no hospital e tinha um capitão na entrada. O capitão falou, olha, o senhor sabe que o senhor não pode visitar preso nessas condições. Eu falei, mas eu tenho ordem judicial. A ordem era para forma, para ser desrespeitada. E eu falei uma coisa, não sei o que sensibilizou esse militar, porque eu falei, olha, eu faria isso pelo senhor, se o senhor estivesse preso nessas condições. E senhor, desculpe, eu vou ter que entrar, o senhor faça o que o senhor deve e eu vou fazer o que eu devo. E segui batendo boca com uma pessoa imaginária que estaria ao meu lado, não estava, né? Verifiquei que não estava e cheguei ao Hilário, né? O Hilário estava destroçado, coberto, enfim, completamente arrebentado, mas vivo, está vivo até hoje. E eu passei as informações, falei, olha, aqui aconteceu isso, aconteceu aquilo, enfim. O advogado era um pombo-correio, evitava a tortura, sustentava, fazia teatro. Então, o advogado era um artista na época. Eram defesas técnicas e políticas ao mesmo tempo que a gente vamos dizer assim, denunciava, né? Denunciava as torturas, né? Os advogados denunciavam, né? Houve uma época, eu até dizia, que só existiam dois lugares em que havia algo de liberdade no Brasil. Era na tribuna dos advogados e no Teatro Opinião. E com as cinco veio o fim do habeas corpus. E aí começou uma coisa muito curiosa. Na Conferência Nacional dos Advogados, passou uma história chamada que os advogados deveriam usar o mandado de segurança. Quando não cabia o habeas corpus, a Constituição fala, o mandado de segurança sempre se aplica quando não cabe o habeas corpus, né? que era reservado para as questões da liberdade. Então começamos a entrar com o habeas corpus. E começamos a fazer uma coisa muito curiosa, nós começamos a informar as prisões, coisa que a polícia deveria fazer, os advogados passaram a comunicar a prisão. Foi preso hoje o senhor Silvio Tendler, tal, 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 tal.
está em tal lugar, foi visto por tal testemunho, essas comunicações salvavam vidas. E a imprensa só falava o que os advogados falavam. E às vezes a imprensa nos passava informações, a gente falava e eles podiam reproduzir. Então eu volto àquele ambiente teatral, né, da auditoria militar, ele servia para isso. Né? E às vezes acontecia uma absolvição, mas ele servia inclusive para denúncia da tortura, para resistência. Né? Eu brinco sempre que a gente de dia aplicava a lei de segurança, aplicava entre aspas, e à noite falava contra a lei de segurança. E a gente vai participando e evitando, sem sombra de dúvida, mas muitas mortes. Não tinha computador, mas tinha um esquema de telefonemas que a gente se passava os telefones praticamente duas ou três vezes, ou uma por dia, recebendo as informações. Então, recebendo a informação, Margarida de tal foi detida no tal, está sendo levada para o DOPS. Daí o que nós vamos fazendo? Eu andava com uma letra 22, uma maquininha de escrever que eu tenho até hoje, linda e tal, bonitinha. E andava com ela no porta-mala e papel timbrado no porta-mala. Quando você recebia essa comunicação, a gente encostava o carro. Geralmente eu estava com o Paulo Gerabi, com o Belisário, qualquer um deles, né? E a gente fazia um comunicado ao DOI-COD, uma coisa completamente... habeas corpus não existia. Então, nós informávamos o DOI-COD, no DOI-COD, na guarita, você chegava e batia na guarita, só ver, a guarita está aí até hoje, vocês podem ver aqui. Batia na guarita e falava, queremos falar com o oficial de dia. O cara ficava meio assim, era uma praça. Pois não. Daí vinha uma hora, quem são vocês e o que vocês querem? Nós queremos informar o oficial de dia que tem uma moça que possivelmente está presa aí. Daí o cara subia correndo já para cima e voltava. Não, não tem ninguém preso, ele não quer falar com vocês. Só que tinha seguido o aviso para a Anistia Internacional em Londres e nós estávamos comunicando para ele a prisão da moça. Quer dizer, isso... Ele fala, pô, tem gente lá fora já sabendo. Então, tomavam mais cuidados em fazer uma tortura que não levasse à morte. Eu fui contratado uma vez para defender 32 suboficiais da aeronáutica. Essa história é engraçada. Mas quando eu fui na aeronáutica, aquela coisa que você não aprende na faculdade de direito, falar com esses 32 suboficiais, praça, etc. Cheguei 3 horas da tarde lá. Quando eu cheguei no Comar, que fica aqui perto do aeroporto, o oficial Dia foi me levar para o comandante do Comar, centro, não sei o quê, da aeronáutica, companheiro. Aí me atendeu um coronel da aeronáutica. Me atendeu muito bem. Junto dele tinha um major Cunha. Aí eu disse, coronel, eu sou o doutor Boris Cidade, eu quero falar Ele disse, o senhor não vai falar... Eu estou usando o léxico de memória, né? Mais ou menos, o senhor não vai falar, porque aqui o expediente é até 3 horas, já são 3:30. Aí eu disse, mas, coronel, para o advogado, não há horário para eu falar. Eu posso falar a qualquer hora. Mas não vai falar não, porque o senhor não tem a prova que é advogado. Cadê a prova? Cadê a procuração? Aí eu disse, coronel, a procuração está no processo. A gente não anda com a procuração no bolso. A procuração fica no processo. Aí disse, mas o senhor não vai falar. O senhor é advogado, cadê sua carteira? Aí, vou buscar, estava no carro. Na entrada, fui lá, trouxe, ficou lá. Quando eu voltei, mas o senhor não vai falar porque só fala com ordem do auditor, que era João Melazeiro, o nome do auditor, um cara muito bom. Estou terminando. Aí eu puxei da bolsa uma petição. Como eu sabia dessas coisas, eu tinha uma petição do doutor João, como requer. Doutor, vem, né, na qualidade de advogado fulano, problema, eu requeria a Vossa Excelência autorização para, já que está presa à disposição de Vossa Excelência, falar... Eu disse, olha aqui, aí eu puxei a bolsa, aí já começou a se arretar, sabe? Aí disse, mas o senhor não vai falar, doutor, porque esse documento não tem a firma reconhecida do auditor. Esse é o coronel. Aí o major começou a querer rir. Aí eu disse,
Coronel, não se reconhece firma de petições na justiça? É, mas essa petição pode ser falsa assinatura, mas acontece, coronel, que essa petição eu estou dirigindo ao senhor. O senhor vai ficar com ela. Se for falsa assinatura do auditor, o senhor me processa. Ele olhou e disse, olha, quer saber de uma coisa? O senhor não vai falar com ele porque eu não quero. Aí eu disse, bom, diante disso, o senhor me desculpe, eu não tenho nenhum argumento. Até logo, passe bem. Quando eu estava no portão saindo, o senhor deixou, o coronel mandou o senhor entrar para falar com as presas. Porque isso é um argumento imbatível, né? Não falei porque eu não quero. Eu digo, então, aí eu não posso fazer nada. Mas uma das coisas que molestava a gente era essa coisa de os obstáculos para falar com o cliente, que é a coisa mais sagrada numa democracia. A coisa mais séria é vocês, que não são advogados. A coisa mais importante para um preso político é falar com o seu advogado. É como o doente, rapaz, que está doente, com dor no rabo, todo canto, não sabe o que é. Quer ver o médico. Isso, esse direito do cliente, do preso, falar com o seu advogado, era obstruído sistematicamente, sem motivo. Aí era uma advocacia intensa, né? Intensa, né? A gente saía de manhã de casa, ia para a auditoria da Marinha, ia depois lá para o STM, né, que se fazia habeas corpus, né? Então, nós, advogados aqui do Rio, fazíamos o que hoje se chama de praticar o direito alternativo. Era proibido a pescoa para crimes contra a segurança nacional. Então, a gente sabia que a pessoa estava presa, a gente entrava com a pescoa e alegava, se porventura, a prisão foi razão de crime, acusação de crime contra a segurança nacional, nesse caso, seja a petição aceita, como representação para quebrar a incomunicabilidade. Quebrada a incomunicabilidade, lógico, que parava a tortura, né? Eu fiz um habeas corpus ao Tribunal Militar, que era no Rio, comunicando uma prisão, um habeas corpus sem chamar de habeas corpus. Senhor presidente, ontem, às tantas horas, assim, uma pessoa foi presa, quando descrevendo a violência, isso trata-se de um abuso de autoridade, uma prisão ilegal, sem ordem, etc. E apontava como autoridade coatora, por exemplo, o Primeiro Exército. E eu fui dar entrada à funcionária do protocolo, a dona Eunice, era uma senhora que gostava muito, que eu ia muito ali e tal. E ela olhou-se, o que é isso? Esse é um habeas corpus. Eu falei, não, é um habeas corpus aqui, habeas corpus. Não tem mais habeas corpus. Eu falei, mas está escrito habeas corpus? Não, não está escrito que é habeas corpus. Então não é habeas corpus. Não está escrito, não é habeas corpus. Mas eu, como é que eu vou dar entrada nisso? Eu tenho que... Aqui tem uma regra, né? Um burocrata, que eu tenho que dar um número. E o número é correspondente ao que for, porque essa peça. Eu falei, bom, mas é uma petição. Uma petição? É uma petição. A senhora coloca, petição. Ah, é? É. Ela percebeu, petição 01 de 68, 69, enfim. E o negócio entrou com petição, né? É uma vez com a não está escrito. Aí vai para o presidente do tribunal. O presidente do tribunal recebe, não é? Um general, na época, não lembro quem era, mas um general de exército, ou um almirante de esquadra, ou um tenente brigadeiro, porque eram as três patentes que presidiam o tribunal, recebe aquele negócio. Vai fazer o quê? Não está escrito que é habeas corpus. Pede informações. Então, oficia sobre o exército, indagando sobre esse fato que está relatado pelo advogado. Aí o primeiro exército respondia, dizendo, está preso aqui, sim, é um perigoso subversivo, é um comunista descarado e tal, que praticou crimes contra a segurança nacional, e não cabe habeas corpus, porque o habeas corpus está suspenso na forma da senhora. Pronto, acabou. Está salva a vida do preso. Eram três garotas, todas muito lindas, muito charmosas, e atuavam na luta humanista de esquerda, né? E, por isso, elas também, com centenas ou milhares de outros jovens, foram também sequestradas, torturadas, só para resumir a tortura. Uma delas me contou que uma das moças torturadas, eles ameaçaram, pegaram um biquinho do seio com uma tesoura e ia cortar. Acho que foi a Marta que me contou isso. Só para comer. Isso era o mínimo para eles. Elas eram acusadas de militantes de esquerda tentando ajudar a restabelecer a democracia no Brasil. Eu era da AP, né?
Eu era simpatizante, eu não era nem militante, mas fazia aquelas coisas que todo mundo fazia, panfletagem porta de fábrica, aquelas, por enquanto era só isso, e fazia parte do que a gente chamava de movimento da classe teatral. E fomos levados primeiro ali para o porto, o negócio da Marinha ali no porto, onde passamos muitas horas, e depois dentro de uma dessas embarcações que abre assim na frente, fomos levados para a Ilha das Flores. O centro mais forte de tortura foi passando de lugar, quer dizer, primeiro aqui no Rio, primeiro foi lá na Ilha das Flores. Passou para a Pedra Barão de Mesquita, o centro da tortura mesmo. Mas na época, quando eu fui presa em setembro, e nós dizemos, quer dizer, que se a gente tivesse sido presa em novembro, depois do assassinato da Marighella, muitos de nós que fomos presos em setembro não estaríamos aqui, né? Porque depois do assassinato da Marighella, aí a tortura ainda virou uma coisa muito pior. Mas... elas estavam presas em Bangu. Elas estavam em Bangu, no setor feminino de Bangu. E eu consegui o habeas corpus, fiquei lá de tarde até mais ou menos meia-noite com o alvará na mão, com o alvará de soltura. A mãe dela, duas das três mães foram lá, uma não pôde. A sua mãe, a Marijane. E a mãe da Marijane. Mãe da Marijane, foram as duas. Ficamos os três lá da tarde, lá pelas 4, 5 horas, eu com alvará de soltura do Superior Tribunal Militar, decisão dos generais, decisão dos 15 ministros, 10 generais e 5 civis. Levei o alvará, eles só me receberam lá pela meia-noite e ainda demoraram a soltar. Quando trouxeram as três meninas, havia um 11º Batalhão de Polícia Militar bem na frente de Bangu, da penitenciária de Bangu. Pois eu que estava, eles nos obrigaram a sair da porta da penitenciária e ir lá a 100 e tantos metros de distância e na frente do batalhão que iria nos controlar. Quando eu consegui sair com as meninas, o carro ali do outro lado da rua, nós pegamos e lá naquela esquina havia lá um grupo. Quando nós chegamos, eles pararam o carro. Pararam o carro e aí e disseram, saiam. E já tinha um outro carro para colocar todo mundo, colocar as três moças. A mãe dela ficou tão nervosa, tão apavorada, que chegou a cair na estrada desmaiada, a mãe dela. A mãe da Marijane ainda aguentou, se escabelando toda. Mas aí eu argumentava, o senhor é o... olha aqui, cabo, você é o chefe dessa guarda, você é responsável pelo que você quer, identifique essa gente. E ele não identificava, são ordens, nem olhava para mim, apenas apontava a baioneta calada. E eu argumentando com ele, tentando salvar ou identificar alguma coisa, chegou a me ferir um pouco o dedo, assim, num dos toques que ele me deu com a baioneta. E então, e ele não queria, ele ficou como uma estátua, não queria falar nada. E aí os sequestradores, que eu supunha que era do DOI-COD ou do DOPS, sequestradores chegaram a vacilar em me levar ou não, mas levaram finalmente só as três meninas. E eu fiquei com a mãe da Marijane, a mãe dela caída lá na escuridão da estrada. Aí as meninas sumiram. E elas habilmente, sabe o que fizeram para descobrir onde estavam? Pediram a alguém lá para comprar um pão, alguma coisa, que elas estavam com fome, e pediram para comprar o pão. E o sujeito teve sensibilidade, comprou o pão na padaria e entregou embrulhado. Foi a salvação, porque elas queriam um embrulho que identificasse. E identificava a padaria e o local. Só através disso. Foi assim, né? Foi. E por ali nós identificamos também o distrito que estava prestando serviço a esse país da tortura e do terror na época. E elas foram trancadas numa cela
e espregaram tábuas na cela e ainda puseram um aviso: cuidado, leprosas. Vocês me contaram isso, não era? Cuidado, leprosas, para nenhum policial chegar nem perto. Ninguém, né? Nos viu. E, né? Ninguém nos viu. Essa história me levou à conclusão de que elas talvez estivessem marcadas para morrer e desaparecer. Mas como a gente tinha também algumas pegadas e corrimos atrás, eles acabaram tendo que soltá-las, porque era um sequestro horroroso. A gente saiu daquele cilindro. Isso. Puseram a gente na pé da Barão de Mesquita. Isso. Levavam às 4 horas da manhã para a sala de tortura, mas não torturaram mais fisicamente, né? Levavam de capuz e tal, ficava lá um tempão. E acabaram soltando. 5 dias depois, prenderam a gente de novo. Na porta de casa, levaram para o DOPS. E a gente passou uns 20 dias no DOPS. É. E quando nós saímos do DOPS, saímos com você, a gente ficou só um dia em casa, e no dia seguinte você nos apanhou e levou para um apartamento de um casal, que até hoje eu não sei quem são, que nos acolheu, nos escondeu. Eles já a gente nunca viu, deram o apartamento. Que eu me lembro agora que você chora e ri ao mesmo tempo. Eu falava agora há pouco, antes desse depoimento, de uma figura extraordinária que era o Ivo Carneiro Valença, do Partidão. E junto com o Ivo foi preso um outro do Partidão, cujo nome agora me escapa, era o Baixinho, pernambucano também, que na hora que entrou no DOI-COD, levou um violento tapa no ouvido e rolou, caiu no chão. Aí ele, lá do chão, olha para cima e fala assim: ó, moço, não faz isso não, isso depõe contra a repartição. Na auditoria militar, havia um juiz civil, togado, né, que era o juiz auditor, e 4 juízes militares. E para a posse desses juízes militares, então, eles queriam que nós ficássemos de pé para, né, que eles prestassem o compromisso. E também aquele negócio, nessa altura, você já estava meio de saco cheio para ficar prestando homenagens aos militares que iam tomar posse num conselho já determinados, né, a condenar, tal, mas não vou ficar de pé. E aí disseram que... Aí o Rômulo também, né, se somou ao gesto. E aí você, não, mas se vocês não ficarem de pé, vocês podem ser presos tal por desacato. Aí nós caímos na gargalhada, né, porque nós estávamos presos, dois, tínhamos vindo da Ilha Grande para lá, tal, para isso daí. Aí ele fala, pode ser preso por desacato. A gente cai na gargalhada, tal, não sei das quantas. Aí na hora, vocês estão presos tal por desacato. Dá para ter uma ideia, a minha pena depois... somada, né? Somente somada, acho que ficou em 81, 82 anos e 6 meses. Sendo que 1 ano e 6 meses, ou 2 anos e 6 meses, correspondiam a esse desacato. Está certo? Então, veja se era caso tal de ficar, naquele momento, preocupado tal com isso aí. Né? Eu tive um caso dos estudantes que foram presos, porque pelo DOPS, porque picharam abaixo a ditadura. Quando acabaram de pichar a ditadura, foram presos. Aí o promotor acha ditadura, contra o governo, essa coisa. E foi justamente numa época, Castelo Branco teve uma época que deu uma aberturazinha, então voltou o habeas corpus, essa coisa toda. Aí eu fui fazer a defesa e disse assim, que eu me admirava muito que o Ministério Público, um promotor, usasse a tribuna de acusação para não acusar réu, não,
acusar o governo, pô. Porque não acabou de escrever a frase? Abaixa a ditadura, que ditadura? Tem tanto ditador aí. Aí comecei a citar, pá, ditadura tal, ditadura tal. Agora, aqui nós não temos ditadura. Aqui nós temos eleição indireta, como nos Estados Unidos. Tem habeas corpus, tem isso, tem aquilo, a imprensa está livre. Teve um períodozinho que parou a censura no tempo do Castelo Branco. Agora, é um julgamento, para mim, é muito fácil. Se os senhores acham que nós estamos sob uma ditadura, os senhores votem com o promotor. Condenem todo mundo. Agora, se o senhor acha que nós não estamos numa ditadura, estamos no governo legal, como eu penso, o caminho é só absolver. E aquilo criou um impasse para eles, né? Absolveram. Naquele momento, então, você tem um promotor dizendo que abaixo a ditadura só pode ser a ditadura do Castelo Branco, pô. Não tem nome nenhum. Não deixaram de acabar a frase. Eu fui depor, nós éramos vários a depor, e eu tinha combinado com a minha família dela convidar o representante, o cônsul da Suíça no Rio de Janeiro, né, para assistir o meu depoimento. E a ideia, o que que era? Eu sabia que a pressão era muito forte para você não permitir que você falasse, os juízes interrompiam, caçavam a sua palavra, enfim, te tiravam da sala, enfim, todo tipo de coisa. Eu queria um constrangimento para eles. Aí eu sou filho de suíço, né, meu pai é suíço, aí meus pais chamaram, convidaram, o cônsul foi. E aí ele me encontrou lá, ele veio falar comigo e disse assim, bom, mas você acha que eu devo me apresentar ao juiz? Eu digo, claro, vai lá e se apresente ao juiz. Se apresentou ao juiz, o juiz ficou sem saber o que fazer, pô, entende, suspendeu, não abriu a sessão, já vinha outros depoimentos antes do meu, né? Ele suspendeu, reuniu a parte, pô, entende, lá os militares, que era um juiz civil e quatro militares, né? E sem saber o que fazer, ficaram meia hora lá, depois voltaram e o cara fez um discurso sobre a democracia suíça, que era uma piada, né? Ele, tipo, justiça na Suíça, democracia, não sei o que e tal, eu não consigo entender nada daquele negócio. E quando me deu a palavra, eu falei praticamente sem restrição. O cara estava constrangido pela presença do... Tanto que eu fiz um depoimento que durou quase 3 horas. Ele saiu falando. Enquanto eu fiz denúncia política, o cara foi engolindo. Ele tentava me travar, mas pô, foi deixando. Aí, no final, o ponto dele fazer a denúncia da tortura. Aí o cara explodiu, né? O juiz não aguentou, o ponto dele cortou o papo, o ponto dele... E começou, quando eu... Não me interrompeu, é quando eu falei, gritando quem eram os torturadores, não sei o que e tal, ele... E aí ele berrou, você está preso, pô, entende? Aí eu disse, ué, tô há 8 meses sem julgamento, pô, entende? Aí o cara disse, não, você está preso de novo. Aí que eu comecei a achar graça, assim, como é que é preso de novo? Você fica dentro de 2 celas, pô, entende? Que processo é esse? Você tira esse cara daqui, pô. Aí vieram os soldadinhos metidos, isso era a auditoria da aeronáutica. Levaram para uma sala ao lado. E acabou sendo uma coisa positiva esse jogo, porque... Os caras foram me interrogar na hora mesmo para abrir o novo processo. Aí o cara perguntou se quer colocar alguma testemunha. Eu digo que era o cônsul da Suíça e o representante da UPI, United Press International, que estava lá também. Esses não são minhas testemunhas. O juiz não podia fazer o interrogatório, então quem fazia o interrogatório era o coronel lá da aeronáutica, que ele entrava e saía da sala para perguntar para o juiz o que ele fazia. Aí ele veio me perguntar e disse assim, pô, mas... Cara, você desacatou os juízes, né? Eu cheguei assim, não, coronel, pô, não desacatei nada. Eu estava dizendo, não, está no meu direito. Ele fez uma pergunta. Tem mais alguma coisa que declarar? Tenho. Eu estava declarando e ele me pediu de falar. E o coronel estava perdido, ele não sabia o que fazer naquela história. Sei que no final ele virou e disse assim, ah, se entende aí com um escrivão, pô, escreve o que você quiser. Doutor Sequilho, só para você pegar a diversidade desse grupo de advogados, quando você bota o doutor... Aí você não entende mesmo, porque o doutor Sequilha era um advogado de ofício. Era um funcionário público. Ele era advogado da auditoria de Marinha e era um dos advogados mais combativos, sabe, a favor dos presos políticos. Mas ele era um homem muito, muito, muito irônico, né? Muito inteligente e tal. E eu nunca me esqueço disso. Foi audiência, o Tércio estava lá também. Se eu não me engano, era dia 13 de dezembro, uma coisa desse tipo. E estava lá a bancada, né, de juízes, né, e os
juiz Togado, né, os juízes militares. E o doutor Sequini levanta o braço e pede uma moção de louvor. Aí abre-se a palavra para o doutor. Aí, então ele faz um discurso sobre a importância do habeas corpus. Que era o dia internacional do habeas corpus, sabe, que o mundo inteiro festejava, que sabe, os direitos da democracia e tal, esse negócio todo. Falou uns 15 minutos sobre o habeas corpus e pediu que nós, que o tribunal votasse uma moção de louvor ao dia internacional do habeas corpus. E o tribunal votou. Por unanimidade. E aí, bom, acabou, então porrada neles agora. O meu advogado era o Virgílio Lopes Enei, doutor Virgílio. Eu havia sido enquadrado, condenado, estava nesse processo da captura do embaixador americano. Acontece uma série de imprevistos, de arbitrariedades, né? Uma série de arbitrariedades com o julgamento em si, com as audiências em si. A primeira delas é que eu já estava no presídio Tiradentes, já estava preso há quase um ano, recebendo visita e tal, e de repente, para poder ir responder esse processo no Rio, me levaram para o DOI-COD. Então eu voltei para o DOI-COD da Barão de Mesquita, fiquei lá totalmente incomunicável, né? E fiquei lá durante meses, porque houve, é lógico, toda uma série de audiências daquele processo. E durante todas aquelas audiências, eu fiquei incomunicável. Mas a gente já estava preparando antecipadamente, por sorte, né, a nossa defesa tal. E eu tinha redigido uma carta, uma defesa política tal, já tinha passado para o Virgílio e, na audiência específica, né, na audiência onde ele faria a minha defesa, ele tentou ler essa carta. Ele tentou. Era uma audiência assim, quase que festiva da ditadura. Né? A ditadura era muito ciosa, né, em querer fingir ou encenar que cumpria leis, né? A partir do próprio ato institucional, quer dizer, uma tentativa de institucionalizar o arbítrio, a gente percebe isso, né? E todas essas encenações jurídicas que eram os nossos processos, né? E aquele especificamente, né, o processo contra o pessoal que capturou o embaixador americano tal, era um dia de festa para a ditadura. Nós éramos as presas ilustres, né, que estávamos ali. Então, a primeira auditoria do primeiro exército, né, lá no Rio de Janeiro e tal, salão nobre, muita gente, éramos muitos presos, né? Então, tinha vários advogados de defesa, gente como Sobral Pinto, Susequinde, tinha todo mundo ali dentro, né? E o Virgílio foi fazer a minha defesa. E a minha defesa foi essa, a política. Só que na hora que eles perceberam o que estava acontecendo, na hora que o juiz auditou e o promotor militar, tal, na hora que eles perceberam, aí começaram a ameaçá-lo com gritos, berros e tal. E ele resistindo, né? Ele lendo, continuou falando, não se submeteu. E quanto mais ele lia, mais alta a gritaria, foi um escarcéu danado, né? Até que, de repente, deram uma voz de prisão a ele. O juiz auditor deu voz de prisão e ele ficou preso. Ele foi preso, um advogado. Eu acho que é o suprassumo do cerceamento da defesa de alguém, né? Por exemplo, eu gosto do desfecho aqui, quando eu começo a me encaminhar para o final do texto, vou ler esse pedacinho aqui, ó. Sinto-me feliz por ter vindo a esse tribunal algemado e cercado de metralhadoras, ao contrário dos senhores, membros do conselho, que para cá vieram em seus carros de luxo. Entre nós, realmente há uma grande diferença. Estou aqui para ser julgado e os senhores cumprirão seus papéis condenando-me.
Tenho uma consciência limpa e tranquila, coisa que duvido os senhores tenham. Pois, por mais inocentes que sejam, sabem que estão querendo frear a história e sabem que serão derrotados. E sabe que, com um mínimo de dignidade, não deixaria que representasse tão indigno papel. A história marcha velozmente. A situação se inverterá. Nesse dia, provavelmente, todos nós estaremos mortos. Mas os senhores, por terem aceito a farsa, o jogo sujo dos poderosos, o teatro que é esse tribunal, terão a condenação merecida. E esta será bem mais dura e severa do que, aquela que me aplicarão hoje. Será a condenação da história e não a de uma ditadura militar. Aí vai, tem um parágrafo final, eu assino, isso é interessante até, eu assino essa defesa foi lida, esse julgamento estava acontecendo em agosto de 1970. E eu era da LN, mas eu assino aqui como combatente Benê, que era o meu nome de guerra, né, do Exército de Libertação Nacional. Lúcia Burac, que é minha queridíssima amiga, eu defendi, sei lá, 15 processos, né, de políticos, né? Ela, tinha um ódio dela, era jurada de morte e tal. Ela tinha respondido aos processos, estava foragida na clandestinidade, na luta armada e tal. E aí foi presa. Foi presa, sabia-se que ela foi para a mãe dela, Dona Ninar. As mães ajudavam muito, as mães eram muito importantes, muito importantes. Aí a Dona Ninar, ela está presa, está na PE, alguém, enfim, sempre alguém se vazava, não tem comunicabilidade. Foi incrível, eu me lembro que uma vez na aeronáutica, não vamos consultar o companheiro Sérgio Campos, era o comando da VAR Palmares. Mas consultar, ele está... Onde é que ninguém sabe onde ele está preso? Não, volte amanhã. Não. Nós consultamos o companheiro. Como consultou? Vocês estão presos aqui em quatro paredes. A comunicação é pelo ralo do banheiro, porque ele estava num quarto lá adiante. Então, pelo ralo do banheiro, eles conversavam. Pô, é um fenômeno, né, essa coisa. Então, alguém... Ela estava para a Polícia do Exército. Eu fui ao auditor, auditor militar, fui lá, requeri, olha, tinha um interrogatório, tinha uma audiência dela no processo da Marinha, falei, olha, ela está presa, eu solicito que ela seja requisitada, porque ela tem que estar presente. Ela estava presa clandestinamente. Eu atribuo ao fato de que o ofício da Marinha para comparecer no arsenal de Marinha, do Ministério da Marinha, tenha sido interpretado como sendo um negócio do CNMAR, uma coisa não de justiça. E mandaram a Lúcia, que saiu do pau de arara, tiraram do pau de arara, com uma roupa assim de presa e tal, e entrou a escolta com o nome que é impresso no uniforme, com o esparadrapo, cobrindo o nome, para ninguém ver o nome do soldado, do militar, né? E ela entrou na auditoria. Entrou, surpreendentemente, a presa, por engano, evidente. E foi uma estratégia que eu comuniquei a prisão. Ela está lá, o juiz oficiou, chegou o ofício que ela estava, lá, e mandaram, né? Então, ela saiu do pau de arara, estava nervosíssima, ela ficou tantas horas para ela que ficou com uma lesão no ciático. A pé caía, tinha que usar a bota ortopédica, e ela chegou nervosíssima. E aí eu denunciei, ela é torturada, enfim. É, na verdade, o Técio, ele foi meu advogado desde 68, né? Porque eu fui presa em Ibiúna, né? E o Técio era muito jovem na época, ele era amigo nosso, ele era praticamente da mesma turma, um pouco mais velho que eu, mas era, assim, praticamente da mesma turma, da mesma, assim, ligado, inclusive, à mesma organização, quer dizer, com amigos da mesma organização e tal. Então, quando aconteceu Ibiúna, e o pai dele morreu em 68, então ele assumiu o escritório muito jovem. Então, quando aconteceu a Ibiúna, eu não me lembro como, quer dizer, minha família se contatou, ou ele contatou, ou se conhecia, não sei exatamente o que foi. Então, desde Ibiúna, ele foi meu advogado, entendeu? E, quer dizer, quando depois eu entrei na clandestinidade, e a primeira vez que eu fui presa, depois, né, já na tortura,
Ele foi fundamental, quer dizer, ele foi fundamental por tudo. Primeiro porque eu fui uma das poucas pessoas que tem provas de que eu fui torturada, né? E muito por uma articulação dele, obviamente dele com minha família e tal. Porque eu fui presa e fui levada para o Dacório, fui muito torturada e tal, não sei o quê. Fiquei, quase perdi a perna por causa do pau de arara e tal, não sei o quê. Perdi a musculatura toda e tal. E aí fui levada para a Bahia. E na volta, voltei a ser torturada e tal. E aí o teste conseguiu, quer dizer, isso é que foi muito raro, que eu fosse levada à auditoria, porque eu já respondia processo. E foi uma confusão que eles conseguiram fazer. E, de repente, essas coisas que acontecem na ditadura, que depois você fica se perguntando se foi circunstância, o que que foi. O teste conseguiu me levar para a auditoria militar, ainda no período de isolamento. Então, eu tinha o quê? Uns 45 dias, 50 dias, talvez 2 meses de prisão. E fui apresentada na auditoria num estado totalmente lamentável. Mas, assim, totalmente lamentável. Eu não andava, eu tinha isso aqui aberto, a boca, por causa de choque elétrico, água e tal, na boca, pé, a perna assim, entendeu? Eu era carregada. E eu tinha 21 anos, né? Então, quando eu cheguei, eu me lembro que quando eu entrei na auditoria, assim, os militares, ninguém teve coragem de me encarar, eles abaixaram a cabeça, entendeu? E foi uma loucura, porque eu estava com a PE inteira atrás de mim. E o Técio era meu amigo e tal. E eu vi o Técio, meu pai e minha mãe. Foi a primeira vez, né, que eu vi alguém no meio daquele horror. E o Técio foi muito corajoso nesse momento, entendeu? Eu acho assim, hoje em dia as pessoas não percebem. Desculpa. Hoje em dia, as pessoas que eu acho que não viveram a ditadura não percebem o quanto pequenos atos eram fundamentais, né? Porque as pessoas tinham muito medo, medo. Lá no, já no final da clandestinidade, as pessoas me olhavam na rua, às vezes saíam correndo. Então, as pessoas que ficavam ao teu lado em pequenos atos, era uma coisa tão fundamental e tão importante para a gente, né? E tão corajosa, né? Porque eles se arriscavam muito, né? Então, o teste esse dia foi extremamente corajoso, né? Porque eu me lembro que eu cheguei, eu olhei para ele, estava inteiramente histérica, né? E eu falava assim, eu só quero saber onde é que se denuncia a tortura aqui. Bom, eu estava com a pé inteira do lado, obviamente. Ele falava, calma, calma. Ele olhou e falou, pegou o negócio, olhou para mim. Tinha acabado de ter o último sequestro, então eu não poderia sair por sequestro, né? Então eu ficaria presa. Isso, mano. Eu fui das últimas a cair, praticamente não tinha mais perspectiva com a guerrilha e tal. E o Tess sabia disso. De repente, ele olhou para mim, olhou nos meus olhos, que foi uma coisa muito de troca de olhares, né? E falou, Lúcia, aqui você vai dizer, você não fez, entendeu? Você sabe o que você não fez. Então, quando perguntar o que você fez, você vai dizer aquilo que é verdade, que você não fez. Eu olhei para ele, ele olhou para mim, e foi aquela troca de olhares, e de repente eu mudei, porque até aquele momento a gente chegava nas auditorias e fazia discurso político, entendeu? Eu assaltei, eu sequestrei, eu fiz, viva a revolução. De repente caiu a ficha, sabe? Que ele olha, troca de lado, caiu a ficha. E o Tess me pegou e falou assim, eu vou te levar para o HCE, você vai para o HCE, você vai para o HCE. E eu me lembro que até o final da audiência, quando eu denunciei tortura nesse dia, né? Tá colocado o meu depoimento. Óbvio que eu estava morrendo de medo, entendeu? Mas a gente lida muito com medo de uma maneira muito doida nesses momentos, né? Então, eu estava morrendo de medo, mas eu acreditei que eu ia para a HCE, que eu acreditei que eu não ia voltar para o DOI-CODE. E falei, né? Bom, no final, o Tess chorava, né? Porque ele não conseguiu que eu fosse para a HCE, eu voltei para o DOI-CODE, né? Mas, de qualquer maneira, quer dizer, o fato de eu ter sido apresentada também era uma garantia para a minha vida. Eu voltei a ser torturada e tal. Eles me sacanearam muito por causa disso. Me fizeram fazer coisas muito lamentáveis do ponto de vista de dignidade humana e tal. Mas aquilo também foi uma maneira de preservar a minha vida, né? Porque a partir do momento que eu tinha sido apresentada, era muito difícil me matarem, né? Então, não hei de pedir pedindo, senão protestando e argumentando, pois esta é a licença e liberdade que tem quem não pede favor, senão justiça. Padre Antônio Vieira.
ao romper os canais de comunicação normais da sociedade, ao derrubar o presidente da República, eleito, não só eleito, não, referendado, eleito e referendado por um plebiscito nacional, que era um grande patriota, João Goulart, né? Um homem preocupado com as questões sociais, preocupado com o nacionalismo, a defesa da pátria, da soberania. Ao fechar os canais de comunicação, os companheiros que foram para a luta armada, uma tática equivocada. Entretanto, a responsabilidade política e moral é da ditadura militar, não é deles, que se martirizaram numa luta onde o inimigo era mais forte. Eu me lembro de uma conversa com Marighella, e eu disse, mas vem cá, Marighella, você vai lutar onde o adversário é? Não tem como. É onde o adversário é forte. Ele só é forte nas armas, porque na palavra não é, né? Na história não é, na tradição não é, não é. Alguns podiam achar até que é uso da... que uma rebelião armada que... A minha geração, de uma maneira... A conclusão de que o mundo estava dominado por esse tipo de guerra, por uma divisão da Guerra Fria, né, em blocos e tudo isso, e que estava absolutamente justificado que os exércitos, que as forças armadas, impusessem uma violência profunda dentro da sociedade para impedir que o mundo adotasse uma direção ideológica, política, diferente daqueles... compartilhavam. Então havia muita clareza de que era isso mesmo, que tomado o poder era para tomá-lo violentamente, era para aplicar a violência, era para combater todos os opositores de uma forma assim, como inimigos mesmo. E nós assistimos isso de muito perto. Eu diria que nós fizemos uma advocacia criativa. O mundo da segurança nacional estava claramente estruturado. Ele começa com a posse, né, do regime militar em 64, com a quebra institucional. E aí ele há uma quebra institucional, eles criam uma nova ordem e eles vão divergindo da nova ordem porque eles não queriam ordem nenhuma, eles não queriam nada que os submetesse. Então eles criam uma lei de segurança, que era dura, mas de repente se viu que a lei de segurança possibilitava a coisa. Eles endurecem a lei de segurança. A ponto de, em 69, eles criarem duas leis de segurança. A segunda, a 898, que foi a pior delas, que permitia a pena de morte. E ela se sucedia à emenda 1, à emenda constitucional 1, que permitia a pena de morte. Então, nós vivemos num país em que se permitia a pena de morte. Mas era difícil de aplicar a pena de morte, né? Mas, de qualquer forma, houve um crescendo institucional, né? Principalmente depois do sequestro do embaixador americano. E ao mesmo tempo, né, concomitantemente, o impedimento do presidente constitucional também, entre aspas, mas a assunção da junta, o AI-5. No final de 68, havia aquele problema do Costa e Silva e...
De um lado, houve a radicalização da direita. De outro lado, começa a luta armada. Eles foram para a luta armada porque a ditadura militar. Geral, foi tomada pelo problema do socialismo. Quer dizer, ela se dividiu um pouco no problema de saber que socialismo. Quer dizer, o socialismo mais radical, mais ideologizado, ou o socialismo mais liberal, no sentido de conseguir as coisas sem sacrifício das liberdades, não é? Mas ela viveu muito esse problema, quer dizer, Cuba foi um nó na nossa vida. O problema que acontecia na Rússia, na China, depois as democracias que tentavam um caminho menos radical. Quer dizer, nós sempre tivemos esse problema de como você assegurar a liberdade de uma pessoa e, ao mesmo tempo, dar a ela os meios materiais para poder realizar o seu destino, não é? A guerra revolucionária era uma questão de contra-insurgência, então eles achavam, eles chegaram com